estás, hein? Tava de folga, né, folgado? De folga e tô aqui com um bilhetinho na mão aqui, diz ó. Aí, teu bilhete. Das pessoas que eu vou encontrando na rua, que eu vou encontrando na rua, que vão pedindo pra eu mandar um alô, mandar um abraço. Olha, eu quero agradecer muito as pessoas que acompanham o programa agora. Não são poucas, não é pouca gente, é muita gente mesmo. Por onde eu vou andando, as pessoas vão mandando alô pra Márcia, vão mandando alô pra mim, vão pedindo que eu fale nome da comunidade, fale onde que é o bairro, fale, vai mandando seu recadinho, né? Então estou aqui com uma colinha na minha mão aqui pra falar pra você que pediu. Olha só, quero mandar um alô especial pro Davi Chagas, lá da Lagoa Verde, o Irã Lima Maciel, o Marivaldo, né? Todo esse pessoal aí que curte, que assiste o programa agora, que estão acompanhando, tá aí, tá o alô pra vocês. E também não vou esquecer de uma das princesinhas da minha família, a Jane Flávia. Ontem, Márcia, ela fez 8 aninhos e a família esteve reunida, Márcia Lavinia. Então ela merece um beijo, peixinho, coração explode. Ah, exatamente. Jane Flávia. Jane Flávia, 8 aninhos. Isso é muito cheio de graças. Essa Jane Flávia deve ser boçal, olha. Explode. Um grande beijo, peixinho, o coração explode pra Jane Flávia, que é princesinha ali da família do Walter Frota. E eu quero mandar também um beijo, peixinho, o coração explode pra Marizul, lá de Envira. Envira, terra do Juscelio Paiva, o nosso repórter, show de bola, o terror da garotada. Ela mora lá na Cidade Nova, mas veio de Envira, assim como o nosso querido Juscelio, que veio de Envira e mora aqui na TV agora. Um grande beijo pra dona Marizou, fazendo aniversário hoje, 76 anos. 76 anos. Não teve um explode, né? Ricardinho, salva de palmas. Olha, Ricardinho chegar... tá demais, Ricardinho. O que que chegar tem, com Ricardinho? 76 anos, Márcia. Viu muita coisa boa, né? Constituiu família, aprendeu muito, né? Eu lembro muito medo do meu pai com 76 anos, as histórias que ele me contava, histórias lá da época do Seringal, quando ele chegou do Ceará, que foi lá pro Acre trabalhar no Seringal, as histórias que ele me contava, poxa vida, é muita saudade dele. Sempre também. Histórias muito de legal. Primeira e muita coisa pra ensinar pra gente, como a dona Marizou, como o pai do Walter, como meu pai que já tem 79, viu, pela maioridade, né? Pela maioridade, quarta-feira vai ter buchada, né? Viu, Ivone? Eu vou logo avisando pra você. Quarta-feira vai ter buchada lá no Japim, lá perto do 40, buchada, lá no meu reduto. Boa. Aí a gente volta às origens e vai lá comer uma buchada lá no 40. Por falar em comer e por falar em almoçar, sexta-feira foi um espetáculo. Eu tava de folga em casa. Estava em casa, Márcia Lasmar, acompanhando agora, que eu não sou bobo nem nada, claro. Junto com a família. E olha, nesses momentos inesquecíveis, que é quando a gente participa desse quadro, que é um quadro de sensação aqui do programa, um dos melhores quadros aqui do programa, que é o Olha Quem Veio Pro Almoço, né? E especialmente com ele, nosso amigo Gustavo Libório, né, Márcio? E na sexta-feira foi um show, um espetáculo. A gente mostrou uma parte do Olha Quem Veio Pro Almoço. Não mostramos tudo, porque a gente queria mostrar um pedacinho aqui com o Walter. Mas olha, Walter, boa notícia que o Ivan acabou de me dar. Os pedidos foram muitos. Muita gente postando lá no Facebook, muita gente pedindo no programa da comunidade, no nosso WhatsApp, pedindo para que a gente reexiba todo o almoço com o Gustavo Libório. Que legal, é bom pra gente matar legal. A saudade, né? Então você que tá aí do outro lado vai acompanhar como é que foi o almoço todo com o Gustavo Libório, que o Walter Frota foi lá fazer, né, Walter? É, a titia tal qual, titia tal qual. É um cara, gente finíssima, Márcia. Ele é assim, muito show. A gente vê ele aqui fazendo a interpretação, fazendo a dublagem, mas ele pessoalmente na casa dele é um cara muito simples, é um cara muito gente boa. Inclusive, quero mandar um alô aí pro Gustavo Libório, que deve estar nos assistindo aí. Gustavo, parabéns, você é uma pessoa muito gente boa. Foi legal, foi bem bacana esse Olha Quem Veio Pro Almoço com você. Tu só não me convenceu muito aquela cebola que tu cortou lá, mas eu quero ver de novo pra saber se ele cortou mesmo essa cebola, se a cebola já tava cortada. Bora, você que tá aí do outro lado, liga pra gente, participa 991537959. Nosso telefone já estão também conectados com você, 3307-3951, 3307-3952. A pedidos, Olha Quem Vem Pro Almoço com Gustavo Libório e Walter Frota na íntegra, agora aqui na tela. Bom, é o seguinte, acabei de receber aqui um WhatsApp da produção pra gente ir lá na casa do Gustavo Libório, a titia tal qual. Gente, recebi aqui o endereço e o telefone dele, vou ligar pra ele agora. Tá chamando, hein? Ó, acredito, mora chamando. Dessa, a diaba fica enchendo o saco. Alô, Gustavo? Que é, hein? Calma, é o seguinte, Levanta agora, porque a gente vai ir pra tua casa agora. Ainda é meio-dia ainda, menina. A gente pode nem dormir direito pra farrer o quê aqui em casa? Espera a gente aí na frente da tua casa que a gente tá indo aí.
Tem uma surpresa pra você, falou? Desliga aí. A senhora que me faltar, olha. A senhora que me faltar. Sinceramente. Que só pra te soco da rede. Vamos lá pra casa do Gustavo. Porque hoje o Olha Quem Veio Pro Almoço é com ele. Vamos lá, pessoal. Ô, Gustavo. Olha, eu tava dormindo, me acordaram, me der meio dia, que absurdo acordar pra essa meio dia. Pois é, e olha o seguinte, a gente veio aqui pra conversar um pouco com você, saber um pouco mais da tua história. Ah, vamos lá. E eu quero que você prepare um negócio especial. Bora, pra gente mostrar hoje. Tá com fome? Muita fome. Vamos fazer um negócio bem especial pra gente, tá? Tu vai me ajudar ali cozinhando, tá? Beleza, beleza. Então vamos lá. É claro que você é muito conhecido como a titia tal qual, mas você não é a titia tal qual 24 horas, né? Não, né? Tem por trás da titia tal qual, tem o Gustavo, né? Que é que habita nessa casa. E não, eu não me diferencio muito do tal qual, assim. Aquela coisa de ser alegre do tal qual, de ver... Segura essa palavra aí, segura essa informação toda aí. Porque a gente veio aqui na tua casa justamente pra gente fazer um prato diferente. Aliás, um prato que possa simbolizar todo esse teu jeito simples. E eu quero ir lá pra tua cozinha agora, a gente vai fazer alguma coisa. Vamos, tá com fome? Tá, com fome. Então a gente vai fazer um prato bem rápido e fácil pra mucura aí de garra, mano. Tá, vai lá chamar a titia tal qual pra vir pra cá pra cozinha pra me ajudar. Quer que eu chame ela? Quero. Pera aí, então vou já, pera aí, calma aí rapidinho. Já tá pronta, querida. Minhau! Dá pra fazer já uns negocinhos ali bem facilzinho. Aquelas coisas que a gente faz, né? Quando tá em carro com preguiça, né, Walter? Agora sim! Titia tal qual, maior sucesso da internet. Ah, obrigado. Que isso? Dizem, né, que a gente tal qual faz sucesso, mas eu acho que isso é papo, acho que isso é truque. Agora é o seguinte, sucesso na internet vai ser sucesso aqui na cozinha, porque nós vamos fazer um negócio bem facinho e vamos até ensinar e dar uma dica pra você daí de casa se inspirar, né? Agora na hora do almoço, pra preparar um negócio bem rápido, né? Isso, o pessoal tá em casa com preguiça, né? Ai, não sabe o que fazer. Aí eu tava pensando a gente fazer, Walter, olha só, o que... Bora ver o que tem na dispensa, então? Vamos dar uma olhada que tem na dispensa. Bora dar uma olhadinha. Uma salsicha! Salsicha, já pensei na farofa. Sabe qual é o primeiro passo pra gente fazer essa comida rápida? Bem, primeiro passo, né? Vamos pôr, tá? A conserva na lata, aqui na... Menina, por favor, tu quer sair dessa lata, garota? Pronto, que corra mais linda, mais fácil, né, Walter? E fatias finas, não precisa ser muito grossas, tá? Pronto, ligou o fogo, jogou o óleo hein, na frigideira. Óleo quente, agora a gente vai fritar, mana, tá? A conserva fatiadinha aqui, ó. Nhau, tem que botar com cuidado porque o óleo tá bem quente. Esses enlatados que a gente encontrou aqui na tua dispensa, se a gente for botar um valor aqui nesse prato que nós estamos preparando aqui, mais ou menos quanto para o dono de casa que está nos assistindo ter essa base da economia? Ah, eu acho que uns 20 reais, eu acho. 20 reais, tudo né? Isso. Olha aí, ó. Tá douradinha já, tá? Então ela tá no ponto, tá boa para tirar, senão ela vai queimar, tá? Aí você já prepara aquele papel, tá? Se tiver esse papel aqui que é chique, em carro, mano, bota o papel higiênico, também serve. Claro que serve, isso. Bom, Gustavo, agora chegou a minha vez de fazer, de botar a mão na massa, né? Agora a mão na massa. Deixa eu segurar pra ti enquanto o Walter vai cortando, né, Walter? A salsicha pra fazer a farofa, né? Exatamente. Aqui é o seguinte, coisa muito simples, não precisa de um tutorial. Aham. Gustavo, me responde uma coisa, como é que começou essa história da titia tal qual, né? Então, antes me chamava só de tal qual, sabe? Aí eu postei alguma coisa na página lá no Facebook que eu tenho. Eu postei alguma coisa assim, ah, hoje tinha tal qual, vai dormir em tal lugar, alguma coisa assim, né? Aí eu me chamei de tinha tal qual numa postagem. E aí, desde aí o pessoal pegou, né? Não larga mais essa história de tinha tal qual. Todo mundo agora só me chama de tinha tal qual. Não tem jeito, olha. Eu tô que nem uma fera da mãe aqui, cortando as corras tudo pra cá,
Tá rindo? Olha aí, agora eu tenho que fazer uma farofa de salsicha. Essa aqui é pacabacarrense, olha, sinceramente. Comecei a fazer dublagens pra amigos, sabe? Ah, e aí, como os amigos foram passando pros amigos deles, e assim foi, né, multiplicando o número de pessoas que viam os vídeos. Rapaz, fretado. Olha, a sorte da mulher que falou contigo, né? Dona Sheila. Dona Sheila. Beijo, Dona Sheila. Gente, aí, quantas pessoas estão acessando o teu canal, participando também, interagindo com você no Facebook? No meu canal mesmo, eu sou meu marido, né? Eu sou casada, mas... Ah, tu quer saber no YouTube, né? YouTube. Isso, no YouTube. Já são 73 mil inscritos, né? No canal do YouTube. No Facebook já são 217 mil, eu acho. Não, 317 mil pessoas. Já. Caraca, é muita gente, né? Gente, é uma loucura. Ficou a cebola. Rapaz, tu manja, né? Meu amor, querido. Mas um pouco tá bom. Tá? Nhau, sardinha lata. Que, na verdade, pode ser chamado também de frutos enlatados, tá? Olha! Frutos do mar enlatados. Isso é uma dica aí pra você, dona de casa, que for comprar lá na taberna, isso, na esquina. Pra querer ser mais chique, né? Peça lá fiado um frutos do mar enlatado. Ficou com medo de cheiro? Joga lá dentro. Se joga assim, ó. Jogou, né? Desenlatou, lavou, jogou. Tá? Jogou, vai fritar, vai. Vai, claro que vai. Pra dar uma suavizada no molho, né, é o creme de leite. Olha, isso aqui dá pra te fazer uma macarronada escândalo. Pega-te. Babadeira. Pega essa. Olha, jogou uma pitadinha, tá? Então, Gustavo, tem muita gente que te acompanha no YouTube, no Instagram, no Facebook. Fala um pouquinho disso. Isso é muito bacana, né? O contato que eu tenho com eles ali no Instagram, no Facebook, o canal no YouTube. É, eu fico impressionado o quanto isso desbrava, né, as fronteiras assim, do Amazonas, né, a internet, porque eu faço um trabalho aqui em Manaus, tem gente lá no finalzinho do sul do Brasil que conhece, tem gente lá na França que sabe, brasileiros que moram na Europa, né, gostam também, estão acompanhando ali. Pessoal aqui naquele interiorzinho lá no final do Amazonas, mas tô lá acompanhando. Isso eu acho muito bacana e eu gosto muito de estar interagindo com eles, né? Mas você daí de casa, que se inspirou aqui nesse prato simples e no bate-papo, também pode entrar em contato com a gente através do WhatsApp. Isso mesmo. O nosso WhatsApp está aberto para você interagir com a gente e mandar a sua historinha que nós vamos aí na sua casa. Eu vou aí na sua casa para fazer mais um quadro. Olha quem vem pro almoço. Olha quem vem pro almoço, mona. Liga, olha quem vem na tua casa, mona. Liga, deixa de ser índia. Eu fico... Ninguém traz uma rodela de salsicha pra mim. Isso é light, mas não interessa. Traga, pelo menos tô dizendo, eu vou comer porque foi frito, mas eu vou comer porque eu como. Eu sou light, mas a gente sai da linha também de vez em quando, quase sempre. E aí a pessoa traz uma rodela de salsicha pra mim, olha. Tu comeu tudo? Calma, que a gente vai aos poucos. Nem olha quanto foi lá fazer um prato bem recheado aí pra você. No próximo quadro que eu vou fazer, não se preocupe, é uma promessa, tá bom? Uhum. Não importa o que a gente vai fazer, a gente vai fazer um churrasco de gato. Eu tô cometendo uma injustiça, que ele trouxe um tacacá pra mim. Pois é. Eu já ia falar, não trouxe um din-din da mamãe, agora o tacacá ele trouxe. Tacacá é show. É verdade, né? É verdade. É por isso que eu peço que você acalme. Vou acalmar meu coração. Nos próximos programas, a gente vai nos próximos quadros, que aliás você daí de casa está acompanhando sempre. Eu gosto muito dessa vinheta, acho muito legal essa vinhetinha do quadro. É do Rio do Lima, ele que criou essa vinheta, muito legal, muito simplesinha, né? A batidinha ali, bem regional. E você de casa que quer que eu vá até aí na sua casa para mostrar um pouco da sua história, entre em contato através do WhatsApp, né, Márcia? É o 991-537959, é o nosso WhatsApp de contato para você que quer participar do Olha Quem Vem Pro Almoço com o Walter Frota, com uma vinheta e tudo, tá, minha gente? Pode contar que vai ter vinheta e tudo do Rio do Lima, bem caprichado, para você que tá aí do outro lado. São 11 horas e 14 minutos. Daqui a pouco a gente volta com muito mais aqui no Agora, o programa da comunidade. É só um instante. A gente volta já, não sai daí não.